Oi, gente, aqui é a Carol. Vocês sabem que eu adoro o estilo boho e eu vi em algumas lojas alguns acessórios que eu tinha gostado bastante, só que às vezes eu acho que é muito caro. Então eu resolvi fazer um tutorial para vocês ensinando a fazer três acessórios boho. Eu acho que eu não gastei nem R$ 5 para fazer cada um, então além de você ter peça exclusiva, você gasta pouco, que eu acho que ficaram bem bonitos e eu acho que vocês vão gostar bastante. O primeiro acessório que eu vou mostrar pra vocês é uma bola tie. Eu usei uma fita de veludo fina, mas você pode usar outros tipos de materiais também. A bola tie, ela tem um passador que desliza. Como eu não achei nenhum do meu gosto, resolvi fazer com um botão com pé. O importante é que ele tenha lugar para você passar as duas tiras. E por último, usei duas ponteiras para fazer o acabamento da ponta da bola tie. O primeiro passo é medir e cortar o comprimento que você quer sua bola tie. A minha ficou com 1,36 m, porque o modelo que eu escolhi vai dar uma volta no pescoço, então se você quiser 100 pode fazer menor. O segundo passo é passar as duas pontas das tiras por dentro do botão, na mesma direção. Caso esteja apertado, como foi no meu caso, use algo fino que te ajude a atravessar a tira. Depois é só ajustar as tiras no mesmo comprimento. O terceiro e último passo é colocar uma ponteira em cada ponta das tiras e fazer um nó para o acabamento. E corte os excessos. E é isso, sua bola tie estará pronta. Na hora de vestir, basta dar uma volta no pescoço e ajustar a altura do botão de acordo com a sua preferência. O segundo acessório é um bracelete. Você pode usar a mesma fita que a da bola tie e as mesmas ponteiras também, o que você preferir. Usei também essa medalha com abertura na ponta. Argolas para pendurar as medalhas. E essas peças para fazer pulseiras, uma menor e outra maior. E por último, um pingente de sua preferência. O primeiro passo é medir o seu braço e cortar um espaço de sobra para amarrar. Eu usei 55 centímetros. Coloque o pingente no centro da fita. E dê um nó de cada lado para que ele fique no lugar. O que você colocar de um lado, coloque igual no outro também. Comecei colocando uma peça maior, depois duas menores.
Coloque a argola dentro da medalha e feche com a ajuda de um alicate. Passe a argola na fita. Agora você já criou o seu padrão. É só ir repetindo igual dos dois lados. Quando terminar, dê um nó dos dois lados, rente a última peça. No final da tira, coloque uma ponteira de cada lado e finalize com um nó. Corte os excessos. E é isso, o bracelete ficou pronto. Agora é só amarrar no braço. Pode ser usado como tornozeleira ou pulseira também. O terceiro e último acessório é uma choker. Você pode usar a mesma fita dos outros acessórios, um pingente de sua preferência e duas peças de sua preferência para o acabamento. Comece medindo seu pescoço e corte a tira, deixando espaço para amarrar. Eu usei 45 cm. Coloque o pingente no centro da tira. Em cada ponta, coloque a peça para finalizar. Dê um nó e corte os excessos. E é isso, a choker ficou pronta, basta amarrar no pescoço. Então foi esse o resultado, eu espero que vocês tenham gostado. Se você tiver qualquer dúvida, pode deixar nos comentários aqui embaixo que eu vou respondendo. Se vocês tiverem gostado do vídeo, não se esqueçam de dar um like e se inscrever no canal pra mais novidades. Todas as minhas redes sociais vão estar aqui embaixo, se você quiser me seguir lá. E é isso aí, eu te vejo no próximo vídeo.